Oi, oi, meus amores, tudo bom com vocês, gente? Boa noite. Tô aqui com a Arielle, olha, ele tá jantando ali com o cuizinho, né, Arielle? Hoje o sogro veio ficar aqui com a gente, já tá de noitinha. Hoje o marido resolveu trazer o sogro pra ficar mais a gente hoje à noite, ó. Tá ali assistindo o Alto da Compadecida. Aí hoje o seu Davi vai dormir com a gente. Espero que a cama esteja bem fofinha pro seu Davi dormir hoje, né? Ó, o Davi colocou o Alto da Compadecida. O seu Davi tá ali concentrado, ó, assistindo. Que coisa boa, caindo chuvinha, né? Coloquei minhas plantinhas. Tá, coloquei minhas plantinhas aqui, não dá pra vocês perceberem, né? Tá bom. Aí eu coloquei minhas plantinhas aqui fora, gente, ó. Pra tomar uma chuvinha, espero que chova mais. Foi só eu colocar, parou de chover. Aí tá caindo uma chuvinha boa agora. Tá bom. Esse relâmpago, acho que é bem capaz de vir mais chuva aí, gente. É isso. Noitinha caiu. Bom pra refrescar, né, gente? Pra dormir um pouco. Oi, gente, já tá de manhãzinha. Gente, não deu pra filmar vocês, o meu sogro indo pra casa, porque quando deu 6 horas da manhã ou 5, mais ou menos, ele já quis ir logo pra casa, né? Ele não quis esperar pra tomar um cafezinho. Não deu pra filmar com vocês aqui. Gente, eu tô toda suada assim, porque eu acabei de lavar um monte de roupa, muita roupa mesmo. Hoje eu lavei muita roupa, vou mostrar pra vocês aqui como o varal tá cheio, ó. Cheio de roupa mesmo. Hoje eu tirei o dia. Ai, meu pé. Olha só, gente. Até lá, ó. E ainda ficou um pouco lá na bacia, pra esperar essa aqui secar, pra poder eu colocar mais no varal. E, gente, hoje, como é... Gente, eu fiz uma... que eu acho que alguém já puxou aqui, ó. Fiz um arrozinho de forno. Olha só. Queijinho aqui. Daqui a pouco eu vou colocar no prato pra mostrar pra vocês. Tá bom? Acabei de tirar do forno, tá quente, pegando fogo. Aí eu mostro pra vocês como ficou. Tá bom? Se vocês quiserem aí que eu passe a receitinha pra vocês desse arroz depois, é só colocar aqui nos comentários, tá bom? Que aí eu faço a receita dele passo a passo aqui pra vocês fazerem aí no domingo aí com a família, tá bom? Se perdeu. Já? Uhum. Ah, então não tá gosto, né? E aí, Arielle, ficou gostoso a lasanha, ó? O arroz de forno da mãe? Tá, uma nota 10 porque gostou. E o papai falou nota. Tu tá vendo? Eita! Ela que falou nota 8, eu falei nota 10. Agora, como você tá filmando, ela tá falando nota 10. Olha! Não. Você falou que nota? Nota 8. Ah, E tu, Davi, que nota tu dá? nota 10. Nota 10, né? Nota 10. Que de 6 ainda gostou. Olha, gente, a Nina aprontando. Tá vendo? Que a gente fala, sabe quem tá falando com ela? Vocês estão vendo? Aprontando pra derrubar minhas coisas, né, Nina? Deixa de ser... Oi. Eu tô de olho na senhora, viu? Tô de olho na senhora, viu? Ai, que delícia, que delícia, que delícia, que delícia. É assim, gente, ó, a bagunceira. Não, direito, ó. Olha, tá vendo? Olha, Arielle. Olha, gente, ó. Ai, gente, se eu posso com essas duas? Posso não. Você viu, a Nina ali cutucando, ó. Quando eu falei, ela... Pra pedir sair, eu tô desconfiada. Mas e aí, gente, como é que tá o dia de vocês? Como é que tá aí a terça-feira de vocês? Chovendo também por aí? Coloca aqui nos comentários por aí.
Isso aqui é muito bom, chuvinha. Se isso aqui fosse lá em Arco Verde, se eu estivesse lá, já tinha caído dentro d'água já. Como vocês já me conhecem. Mas eu não posso. Não posso. Gente, tomei aquele banho. A Arielle deu aquela cochiladinha, tá comendo um biscoitinho ali agora. Bem, gente, vocês viram aí que o vídeo não foi mostrando muita coisa. Foi só um vlogzinho aqui mostrando pra vocês os meus dias. 2 dias comigo, tá? Mostrei aí de pouquinho meus dias aí pra vocês, tá bom? Meu sogro veio pra cá, dormiu aqui com a gente. Passou esse final de semana com a gente aqui, tranquilinho em casa, né? Fiz um arroz de forno, como vocês podem ver. Não fiz a receita passo a passo, porque até então o vídeo não foi de receita. Foi só um vlogzinho aqui pra vocês verem o meu dia, meu final de semana, como foi. E pra mostrar pra vocês, que foi um dia de bastante chuvinha, né? Foi um dia de bastante chuvinha. Foi muito agradável, muito friozinho, muito gostoso de dormir, né, Arielle? Mas, gente, parece a casa do meu avô aqui, ó. É, né? Foi que o vovô veio dormir aqui, o vovô Davi. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigada por ter ficado até aqui, tá bom? Um beijo bem grande pra cada um de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um beijo bem grande. Tchau, tchau.